Saudações, esta é uma mensagem de Natal do Projeto Sião. Todos gostam da ideia de ser amados e de amar. Eu, Bento de Almeida, tendo sido chamado pelo Senhor como embaixador da sua vontade e propósitos para os povos desta geração e pelas gerações futuras que prepararão aquele povo que irá receber o Senhor Jesus Cristo em sua segunda vinda, me dirijo a todos vós, a quem a minha voz possa alcançar, para nesta época de grande festividade, em lembrança do nascimento daquele que foi desde antes prometido, que no meridiano dos tempos viria para resgatar a todos os que neste mundo ouvissem a sua voz, o seu chamar e o seu zelo em cumprir a vontade do Pai Eterno, oferecendo por último a sua própria vida como um sacrifício contínuo por todos aqueles que desde essa época em diante o haveriam de reconhecer por suas palavras e o seguir. Desde essa época em que o próprio Filho de Deus, vindo do reino da luz e da verdade, chamado de Reino dos Céus, desceu para nascer como um simples e indefeso menino, anunciado pelos anjos e pelo surgimento daquela estrela nova nos céus, que transformou aquela noite como sendo dia. Naquela noite que não foi noite, mas após o pôr do sol, continuou clareado como de dia. Do qual, menino, podemos dizer, como todos os profetas disseram no passado, que uma luz raiou nas trevas, e pelas palavras e testemunho do próprio Senhor, as trevas não reconheceram a luz. Nefi, no livro de Mórmon, presta testemunho de que o anjo lhe disse que nasceria o Filho de Deus no mundo e que seu nome seria Jesus Cristo. Embora fosse Filho de Deus, experimentou nascer como todos os mortais, mas o único cujo pai era celestial. Nasceu na condição mais humilde, a exemplo de muitos dos filhos do pai que nascem neste mundo sem qualquer perspectiva ou possibilidades de lhes ser administrado o direito de terem aquilo que a sociedade deveria ter preparado para os receber. Assim, desde a manjedoura, agradou ao Pai Celeste que fosse o menor de todos, apesar de ser o maior de todos, o Criador de tudo que existiu, existe ou existirá, que se fez homem para descer abaixo de todas as coisas, para resgatar todas as coisas. Hoje, enquanto lembramos o nascimento do menino Jesus, ficamos por uns dias mais sensíveis aos deserdados, aos necessitados, aos pobres e aos excluídos do usufruto das bênçãos de abundância desta terra. Na qualidade de apóstolo do Senhor Jesus Cristo, do movimento da parcela selada chamada de Projeto Sião, ou o segundo e último convite ao arrependimento, tenho sobre mim a responsabilidade de levantar a lembrança do menino Jesus. Numa época em que os mais desprotegidos anseiam desesperadamente por momentos de conforto, por um futuro melhor, e milhões de crianças por todo o mundo sofrem de privações extremas, abandono, fome, maus-tratos, falta de escolaridade, ou são órfãs, entregues a situações de pobreza extremas ou abusos de toda a ordem, urge gritar acima de todas as igrejas do mundo levantadas para Cristo, cuja maioria não cumpre a sua função de se colocarem à mão direita de Jesus, mas antes, com suas riquezas, se atam a si próprias para o dia prometido da queima, esquecendo aqueles a quem o Pai lhes ordenou suprir as suas faltas, e os proteger quando seus pais não tiverem essa possibilidade ou na situação apontada pelo Senhor como órfãos ou viúvas. Numa época pela qual o Pai e Jesus Cristo sofrem e choram ao ver que os seus belos filhos odeiam seus irmãos sem motivo algum, a gastarem orçamentos das nações com foco longe dos desejos de Deus, que disse que nos lembrássemos de quão grande é, aos seus olhos, o valor de cada alma. Mas os homens, instigados pelo príncipe das trevas, se armam para guerras, levando o Senhor a declarar que ninguém faz o bem. Urge levantar minha voz para conclamar a todos os deserdados e desprezados deste mundo o convite já de antes proferido por aquele menino que nos nasceu, quando já em seu ministério chamava: Vinde a mim, todos vós, os que estáis cansados e oprimidos. Tomai sobre vós o meu jugo, porque sou humilde e manso de coração. Foi por não compreenderem a luz em meio às trevas que reinavam e imperavam na terra
que o Filho de Deus foi rejeitado. E nesse estado de caída em que a humanidade mergulhou após a sua morte, com a semente da esperança numa ressurreição plantada por entre as palavras do Senhor e de seus profetas e seus apóstolos, os quais por último foram enviados a levar as boas novas ao mundo, proclamando que aquele que tinha sido morto ressuscitou, que juntamente após ele ressuscitaram os justos, juntamente levantando-se dos cemitérios de Israel para a vida eterna, assim como todos nós havemos de ressuscitar um dia, uns para glória e vida eterna, e outros para, no santo juízo de Deus, herdarem a miséria que semearam e receberem a recompensa dos que desprezaram sua própria oportunidade de vida, convertendo-se nela como abusadores de seus irmãos. Claro que me dirijo àqueles que, tendo poder e riquezas e domínios, não cuidam de seus irmãos, roubam-nos salários, a fartura de suas mesas é feita do pão que não deixam chegar àqueles que, de diversas formas, são escravizados pelo seu semelhante. Claro que me dirijo aos ricos deste mundo, de quem o Filho de Deus já de antes disse que seria mais fácil passar um camelo pelo buraco de uma agulha do que um rico entrar no reino dos céus. Não sabem todos que existem milhões de pobres na terra? Não sabem que é seu dever, como empreendedores, gerar os impulsos para as prosperidades das sociedades e para que a riqueza exista, para que não haja pobres, nem necessitado de coisa alguma? Eis que foi dito pelo Rei: Mas buscai primeiro o reino dos céus e tudo o resto vos será acrescentado. E por que os homens não fazem isso? O Pai do céu e da terra, juntamente com as hostes celestes, ao apreciarem do seu trono como uns poucos, causam tanto dano a muitos, e que não há compaixão em seus corações, nem há compaixão nos corações de seus filhos, que foram enganados pela astúcia do inimigo, de toda a retidão e da santidade, que se opõe a permitir que haja paz e harmonia na terra. Não haveria o Pai Eterno de enviar uma doença desoladora que cobre a terra, como é o caso da Covid-19, um sinal avassalador que abalará as nações da terra? Eis que o Senhor Deus tem sua espada suspensa nos céus, para ser lançada sobre os habitantes da terra. Disse o Senhor Jesus Cristo: Não haveria eu de enviar um sinal avassalador para dizimar essa exemia espiritual que corrompe os corações dos filhos dos homens? E também perguntou: Não tenho eu poder para curar o meu povo? Enquanto as nações entram em estresse econômico e futuro incerto, o Senhor apontou cura para as nações. O livro selado de Mormon: Presto meu testemunho que, se as nações e povos receberem este último convite ao arrependimento, o Senhor conseguirá edificar na terra aquela sociedade celestial, desde há muito requerida de Deus, cuja melhor expressão foi a cidade de Enoque, onde não havia nem ricos nem pobres, mas todos tinham em abundância de tudo, agindo como mordomos prudentes e fiéis em prol de seus semelhantes. O Senhor ordenou que cada homem haja em benefício do seu próximo. Eis que vos declaro o que o Senhor mandou dizer: que uma destruição está decretada para a destruição de toda a carne, excepto para aqueles que atenderem a este segundo e último convite ao arrependimento. E todos os povos convertam suas armas em enxadas, para que acabe o sofrimento, o martírio e a escravidão do homem contra seu semelhante, dividindo a todos, sendo que todos são iguais diante de Deus. E para aqueles que persistem nessa rota de iniquidade, melhor lhes for atarem uma mó de moinho e serem lançados nas profundezas do mar, pois escandalizam os que são do Pai, seus semelhantes, quando todo mundo sabe que foi mandado amar o próximo como a si mesmo. Virá o tempo em que lançarão aos bichos os seus haveres e objetos da sua idolatria. O Senhor avisou que é um Deus zeloso e que não admite que tenhamos outros deuses diante dele, pois o mandamento diz: Amarás o Senhor teu Deus de todo o teu coração, poder e mente. E quem já conseguiu alcançar essa condição na terra? E ai dos que desperdiçam seu tempo de prova de vida para ir atrás de ídolos e esquecerem aquele que os fez, e que os criou, e que os fez nascer, e deu vida, e os colocou nesta terra plena e repleta das obras de toda a criação visível de Deus. E, seguindo seu nariz altivo, virou as costas ao seu Deus,
tornando-se para si mesmo os próprios deuses, para a perdição das suas almas. Eis que o Senhor estende seu poderoso braço de novo, para reunir dentre todas as nações da terra todos os que amam o Cristo, seu Filho amado, que deu sua vida por esses. Eis que nesta época natalícia levanto o estandarte de Sião, a nação santa do Deus de nossos pais, a erigir com a reunião de todos os que se sentem estrangeiros e peregrinos na terra. Estendo meu convite para todos os desempregados do mundo, todos os empresários em cujo espírito de livre iniciativa e de empreendedorismo não encontram espaço nas economias em convulsão e grandes incertezas, os convido a juntarem-se ao povo de Sião, aprendendo os rudimentos das doutrinas enviadas pelo Pai Eterno e aprendendo a viver por elas enquanto desenvolvem no Senhor Jesus Cristo, nosso único líder, e desenvolvam também os seus empreendimentos dentro das fronteiras de uma nova ordem celestial, a Ordem Unida dos Últimos Dias, para que se concretize aquela nação que os justos da terra procuram por toda a terra e não a encontram entre as nações, que adentram para obter um melhor futuro e melhor oportunidade de criar suas famílias, viverem em paz, viverem em harmonia e em retidão e em santidade, mas não a encontram. Nesta época natalícia em que celebramos a bondade de um Pai Eterno, amoroso, que enviou o seu próprio Filho para nos redimir, trocando sua vida pela nossa libertação, aceitamos o convite do Senhor, ministrado através dos missionários de Sião. Eis que o Senhor avisou que após o Covid-19 virão outras pragas, até que não restem moradores nas cidades, o que somente encontra paralelo nos dias de Noé, onde uma arca construída durante 90 anos à vista do povo, acompanhada de pregação contínua das verdades eternas, não foi suficiente para que escapassem à morte decretada, somente sobrando 8 almas e dando Deus início a uma nova geração de homens na terra. Assim acontece em nossos dias, pois será como nos dias de Noé. Casarão e dar-se-ão em casamento, mas de costas voltadas para o Senhor, serão surpreendidos como ladrão da noite. Enquanto o Senhor promete, e também em verdade vos digo, ó habitantes da terra, eu, o Senhor, estou disposto a tornar estas coisas conhecidas a toda a carne, porque não faço exceção de pessoas, e desejo que todos os homens saibam que o dia rapidamente se aproxima. Ainda não é chegada a hora, mas está perto, em que a paz será tirada da terra e o diabo terá poder sobre seu próprio domínio e também o Senhor poder sobre seus santos e reinará em seu meio e descerá para julgar e domeia, ou seja, o mundo. Neste Natal vos convido a virem àquele menino que foi a dádiva maior que Deus o Pai deu para toda a humanidade, que tendo sido expulsa para fora do Jardim do Éden, precisa ser para lá resgatada, na Sião do Senhor, segundo os laços e convênios de uma ordem unida, na edificação de uma sociedade celestial através da qual haverá mantimento na casa do Senhor, para que ninguém tenha de sofrer privações, mas alegremente encontre sua liberdade de obter seu próprio rendimento e não tenha de sofrer como hoje vemos nossos irmãos e irmãs de todas as idades sofrerem por todo o mundo. Como apóstolo do Senhor Jesus Cristo, conclamo, pois, ó nações da terra e todos os povos e línguas, vindo ao Senhor, aprendei a andar em seus caminhos. Preparem-se através de convênios sagrados e solenes, pois o Senhor disse, não tenho eu poder para curar o meu povo? Portanto, tornemo-nos seu povo, escapemos à destruição e ao julgamento divino que a todos espera, quer seja nesta vida ou depois dela. Contacte os missionários do Projeto Sião. Venham todos os que puderem compreender o convite amoroso daquele que, por misericórdia do Pai Eterno, estende a vós todos. Venham para Sião, a nação do Deus Eterno. Decidam ser felizes de agora em diante. Sejam bem-vindos os que vêm por bem na paz do Senhor, pois somente os humildes serão exaltados. Somente os humildes o Senhor guiará pela mão. Em nome do meu amado Senhor Jesus Cristo, que nasceu um menino como nós e que trilhou o caminho que todos os nascidos nesta terra igualmente devem seguir, como seus discípulos e ele como seu mestre e meu mestre amado, para nos poder apresentar ao Pai Eterno como os que venceram o mundo, tal como o próprio Senhor Jesus Cristo é o exemplo perfeito.
Amém.